Hello, pessoas! Para você que estava com saudade ou simplesmente estava curioso para saber por onde a gente andava e o que que a gente estava fazendo, eis que agora você vai poder acompanhar tudinho pelo nosso canal. Então, se você está curioso, chega mais! Bom, para você que está chegando aqui agora, caiu de paraquedas, nem sabe quem eu sou, vamos à apresentação formal. Eu sou a Emily, esse é o Rafael, meu marido, e esse é o João, que aqui virou Johnny. Johnny porque João não soa muito bem em inglês, então para poder facilitar um pouquinho a vida dos canadenses e para que ele não sofra bullying na escola, a gente decidiu colocar Johnny. Bom, nós moramos em Toronto há 2 anos e eu decidi compartilhar com vocês, através desse canal, tudo aquilo que a gente já viveu aqui. Todas as experiências, todos os perrengues, tudo aquilo que a gente descobriu e dar um pouquinho de dica de economia de tudo aquilo que a gente foi descobrindo conforme esses 2 anos. Meu marido fala que esse canal tinha que se chamar Canadá para Pobre, vem que dá. Mas não vamos começar a esculhambar desde o primeiro vídeo. Afinal, tá todo mundo achando que a gente tá rico só porque a gente tá no Canadá. Como diria a minha pastora Carla, se tem 2 coisas que você não desmente, é que as pessoas dizem que você tá rico e que você é valente. Então vamos lá, que vem muita história por aí. O motivo desse canal é exatamente isso, compartilhar como tem sido fantástico a nossa experiência aqui. Viver em outro país como imigrante, falando uma outra língua, conhecendo outras culturas. Toronto é uma cidade multicultural, onde você pode conhecer um pedacinho do mundo inteiro. Aqui você pode ir na Itália, você pode ir na Índia, você pode ir em vários lugares do mundo, numa única cidade. Então, se você quer acompanhar um pouquinho dessa história, segue a gente, dá o seu curtir, ativa o sininho e deixa seus comentários caso você tenha algum assunto especial para nos perguntar. Tá, Emily, mas e por que só agora você decidiu montar esse canal? Então, eu queria me achar nesse processo todo, né? Afinal, nós viemos para conhecer, nós viemos para realizar o país, nós viemos para entender como é morar em outro país, longe da família, uma língua estranha, a menos 20, 30, menos 40, abaixo de zero. Não é tão difícil. Mas eu queria primeiro entender, formar a minha opinião e só depois compartilhar com outras pessoas a minha perspectiva em relação a Toronto e em relação ao Canadá, que hoje eu sei que é diferente você falar Canadá e Toronto. É diferente, porque cada província é diferente. Hoje eu já visitei 4 províncias e eu posso te dizer, é diferente. Então, cada olhar vai ter um olhar. Segundo ponto. Bom, através do YouTube eu pude conhecer várias coisas em relação ao Canadá antes mesmo de estar aqui. Eu pude saber curiosidades, eu pude saber perrengues, eu pude aprender com os erros das pessoas antes de chegar aqui e antes de cometê-los, né? Antes de cometer vários micos. Exemplo, foi através do YouTube que eu descobri que aqui você não precisa dar sinal para o ônibus. Você simplesmente fica parado lá no ponto de ônibus. O ônibus vai ver você, ele vai parar porque ele sabe que você está ali para pegar o ônibus. E você entra no ônibus. Se você der sinal, ele vai achar que você não quer o ônibus e está mandando o ônibus embora. E ele vai passar. Segunda coisa. Aqui, quando você dá sinal para descer do ônibus, é você que abre a porta para sair e não o motorista. Então, assim, eu já vi muita gente contando histórias muito engraçadas aonde o ônibus simplesmente foi embora e não abriu a porta para ele descer. Então, através do YouTube, eu pude conhecer realidades, eu pude conhecer a cidade, eu pude saber várias coisas antes de chegar.
isso me ajudou muito. E o segundo motivo é exatamente isso. Eu quero mostrar um pouquinho do que a gente viu, que a gente descobriu aqui, que através da internet a gente não teve acesso. E isso talvez possa te ajudar, já que tem muita gente que está se programando a vir para o Canadá. Eu espero que ajude. Terceiro ponto. Terceiro ponto. Bom, será que eu conto? Não sei. Quer saber?